E aí, meus amores, tudo beleza com vocês? Kennedy aqui, sejam todos bem-vindos a mais um canal da Space Bora com mais uma review de 4 Minutes, resenha do episódio 7, penúltimo episódio de 4 Minutes, o que equivale ao famigerado episódio 11. E olha, meus amores, eu gostei muito desse episódio, eu achei que ele foi um episódio muito bom, ele trouxe várias respostas aqui. A gente ainda permanece na linha temporal central, vendo as consequências das primeiras escolhas, tanto do Kate quanto do Ty. E esse episódio parece que apresentou pra gente o ponto de origem, né, gente? Que seria o próprio Timing, o que eu achei surpreendente. Ou seja, gente, as escolhas que o Timing tomou, além de impactar a sua vida, afetou a vida de todas as pessoas ao redor dele, principalmente o Gate. Só que assim como o Gate recebeu uma oportunidade de corrigir os seus erros, o destino parece que ofereceu uma chance similar ao Time. Resta saber se ele vai ter o poder de ver 4 minutos no futuro ou não. Aceitará essa oportunidade, gente, especialmente depois de descobrir aqui que seus pais não são tão inocentes quanto ele pensou ali, que seus pais têm um lado sombrio, têm um lado podre, o que faz com que a sua busca por vingança nesse contexto aqui acaba perdendo sentido. Quanto ao Winnie e o Tom Clark, após a perda brutal do seu irmão mais novo, que é a última pessoa que o Tom Clark tinha, ele se mergulhou completamente em um abismo de dor e vingança. Além disso, a trama nesse episódio apresentou pra gente uma reviravolta previsível. O verdadeiro vilão da história foi revelado, mas de uma certa forma eu apreciei como isso foi abordar. Essa nova camada acrescentada à narrativa, gente, mostra pra gente que o pai do Gate não é tão desprezível quanto a gente supunha inicialmente. E complica ainda mais as dinâmicas entre os personagens, permite a possibilidade do final feliz e nos deixa ainda mais empolgado aí para o final de 4 Minutes que vem, no episódio 8, episódio que vem. Bora lá comentar tudo do episódio 7 de 4 Minutes, o penúltimo episódio. Então, vamos lá. O episódio se inicia numa casa humilde ali próximo a um rio, onde um homem bêbado acaba ficando extremamente irritado com um gato miando, e ele brutalmente ataca esse gato sem piedade nenhuma. E esse gato pertence ao seu filho mais velho, o Tom Clark. Mas o Tom Clark não conseguiu impedir o pai dele de assassinar o gato a pancadas. O pai dele também vai pra cima dele, né, agredindo o Tom Clark ali. A pessoa que salva o Tom Clark nesse momento é o Dom, seu irmão mais novo. Só que o gato já está morto. Então, pra quem ainda tava na dúvida, gente, o gato preto que o Tom Clark viu ali no primeiro episódio não existe. Na verdade, isso é uma manifestação da culpa que ele sente, porque ele se culpa sim pela morte do gato, né, gente, que foi o pai dele que matou o gatinho dele. E aí o Domi fala que não adiantou nada eles denunciarem pra polícia ali o quão agressivo o pai deles é com o Tom Clark. E aqui a gente vê que o Tom Clark já se aproxima do Corne e ele toma uma decisão derradeira. Dizer para o Domi que não adianta eles denunciarem, e na próxima cena o pai dele aparece morto, o Tom Clark assassinado. Assassinou o próprio pai. E ele fala para o Dom que eles vão dizer para a polícia que o pai deles bebeu muito aí, caiu da escada, bateu a cabeça e faleceu. Pelo jeito, o Dom guardou o segredo do seu irmão mais fora. De uma certa forma, a gente pode interpretar o assassinato do pai do Tom Clark como o Tom Clark protegendo aí a si mesmo e seu irmão mais novo, gente. Olha o olhar que ele fica nesse momento, gente. Parece sim que ele apreciou o gesto de matar alguém. Tudo se discutia de que foi o Corne que tirou a inocência do Tom Clark, gente, mas parece que ele já tinha perdido essa inocência há muito tempo, desde o momento que ele decidiu assassinar o seu pai. E eu vou falar mesmo, gente, eu não dei a mínima. Por mim, que o Tom Clark teria sido muito mais brutal do que ele foi. Voltando ao presente, dois catadores de caranguejos ali encontram o vídeo onde o Taito e o Gate se livraram do corpo do Dom. Ele os leva até a polícia, só que o policial apaga o vídeo e ameaça eles ali a manterem a boca fechada. É claro pra gente que o pai do Taito é um homem tão poderoso ali quanto o pai da Fasai, né, gente? Será, meus amores, que o Taito é o irmão mais novo da Fasai? Ai, que você acha? Comenta pra mim. Se o pai do Taito é o pai da Fasai ou não, ainda não sabemos, mas fica claro que o pai do Taito também tem a polícia comendo na mão dele. Na verdade, ele não tem todos os policiais, né, gente? Porque o investigador Win ali continua tentando solucionar o caso. Ele consegue convencer o legista ali a contar pra ele a quem pertencia o DNA no corpo da vítima, né, gente? E pertence ao Taito. Foi o Taito que matou o Dom. O legista também revela para o Win ali que eles estão sendo pressionados
a alterar as provas, né, a alterar o DNA ali para protegerem o Taito. Pede para o Win ser cuidadoso ali. O Win consegue acesso à verdadeira filmagem na universidade, né, onde ele vê o Taito e o Domi brigando muito, Brasil. Inclusive, o Taito acabando com o Domi aqui. Nesse momento que ele conseguiu sequestrar o Domi, o Win avisa o Tom Clark que ele conseguiu um vídeo ali incriminador, né? Só que aí, gente, ele acaba sendo atacado aqui por dois motoqueiros que atiram a sangue frio sem piedade nenhuma. Os motoqueiros conseguem levar melhor aqui e levam o vídeo embora, né? O Win não tinha feito backup aí e o Win, gente, se defendeu como pôde, né? Mas ele não conseguiu evitar com que eles levam o vídeo embora. Tom Clark, então, vai até o Win aqui, que aqui está no hospital porque ele tomou um tiro de raspão. Nem se importa nem um pouco se o Win está bem ou não. Só se concentra em seus próprios objetivos, imerso no seu desejo ardente de vingança. O estado do Win não desperta nenhuma pitada de preocupação no Tom Clark. Está claro que ele só usou os sentimentos e a atração que o Win tem por ele a seu favor. O Win, por outro lado, tenta mudar o pensamento do Tom Clark. Tenta provar para ele que ele pode confiar na justiça, que ele pode confiar na lei e que ele pode confiar no Win. Só que essa determinação é em vão. Tom Clark não vê valor na lei ou em qualquer forma de justiça, a não ser a sua própria justiça, né, gente? A justiça que ele fez com as próprias mãos. Primeiro com o assassinato do seu pai, agora com o assassinato do Titan e colocando o Gate à beira da mão. Essa é a única coisa que importa ao Tom Clark. Independente do preço que isso pode custar, gente. Se o Win vai ser machucado ou não, se o Tom Clark vai ser machucado ou não, pra ele não importa, gente, ele só quer concluir a sua vingança. Está enfatizado aqui a frieza do Tom Clark em relação ao Win, né, gente? Quanto ao Win, ele ainda continua um gadinho do Tom Clark, né, gente? Mas será que até quando, Brasil? O que, que vocês acham? Comenta pra mim. Bom, o Tom Clark consegue encontrar os catadores de caranguejo ali. O filho, que se sente culpado, acaba revelando a verdade para o Tom Clark e mostra pra ele o vídeo onde o Titan e o Gate se livraram do corpo do Dom. Tem a certeza de quem matou seu irmão mais novo. Ele consegue sequestrar o Titan, mata ele sem piedade nenhuma e depois ele deixa o Gate à beira da morte. Desapareceu logo em seguida, né, gente? A gente viu o Win cercando ali a casa do Tom Clark, tentando achar ele. Só que o Tom Clark sumiu. Será que ele está com o Connie? Será que não? Vamos ter que esperar pra saber. Será que o Win vai prender o Tom Clark, gente? Será que o Win vai fazer o Tom Clark pagar pelos crimes que ele cometeu? Será que ele vai tentar ajudar o Tom Clark? Quem será que vai ser o seu final? Com o Connie? Com o Win sozinho, morto, vivo? O que, que vocês acham? Comenta aqui pra mim. Enquanto isso, gente, deu muito ruim aí para os pais do Gate, né? E o pai e a mãe dele rapidamente fogem aí pra cruzar a fronteira. O pai do Gate deixa o Corne encarregado ali de se livrar de todas as provas, né? Inclusive de achar o Gate aí e encontrarem eles depois. O Corne então vai até o apartamento do seu irmão mais novo e descobre que o Gate foi baleado. Ele fica extremamente preocupado aqui. Dá pra ver como que o Corne se importa e ama o Gate, né? E aí lá no hospital, gente, a Lucua aparece aqui, né, a paciente do Den ali, que também teve o poder de ver o futuro por 4 minutos, que também passou por uma parada cardiorrespiratória. Inclusive, o Time falou que ia organizar um encontro entre o Gate e ela, mas não deu pra fazer isso. E a gente vê os dois flertando um pouco, e ela acaba revelando para o Den que o que trouxe ela de volta ali, da outra dimensão, onde ela via os 4 minutos no futuro, o Brasil, foi justamente a voz do seu namorado. Agora é isso. O Den fala que faz sentido, que a audição é o último sentido que experimentamos antes da morte e que a voz de uma pessoa amada realmente pode ter um grande poder, pode causar um grande impacto. E essa força ser o suficiente para trazer a pessoa de volta ali do coma, da realidade paralela, da linha temporal 2, chama de que vocês quiserem. Isso nos deixa com a pulga atrás da orelha, né, gente? Afinal, o Time visita o Gate aqui no hospital. Ele fala para o Gate ali se o Gate pode perdoar ele, gente. Vocês lembram que apareceu lá na linha temporal 2 para o Gate num copo de café uma mensagem do Time: Gate, você pode me perdoar? Então, se refere a esse momento aqui. Mais uma vez, em relação ao Time, o Gate viu além de 4 minutos no futuro, porque, na verdade, ele estava tendo acesso às memórias do Gate do futuro. Será que é a voz do Time que vai trazer o Gate de volta? Se culpa bastante aqui, né, gente? Ele até desabafa com o Den, falando que ele tratou o Gate muito mal e tal. Então volta pra casa dele pra pegar algumas coisas, só que ele nota que tem alguma coisa estranha, né? Ele rapidamente liga pra avó dele, tá ali cozinhando tranquilamente. No entanto, ela acaba sendo surpreendida e assassinada a sangue frio pelo pai da Fazai, né? E o Time presenciou tudo pela câmera do celular. O pai da Fazai deixa claro que ele que matou os pais do Time, que foi ele que matou a sua avó e que o Time é o próximo, né, gente? Nesse momento, o Time é encurralado por
um homem misterioso ali que atira nele sem piedade nenhuma. Entra então um flashback onde a gente vê um pouco da infância do Gate e do Time. O pai do Gate aparece aqui, a gente vê o Gate brincando ali com a mãe dele, e aí o pai do Gate fala pra mãe do Gate, Brasil, que ele tá tendo problemas financeiros ali gravíssimos, né? Principalmente por conta do divórcio, a mãe do Corne se recusa a assinar a separação aqui. Então pode ser que o pai do Gate não tenha traído a mãe do Corne, como a gente imagina. Mas enfim, gente, a mãe do Gate fala pro pai do Gate ali que ela pode apresentar a ele dois investidores que podem ser capazes de salvar a empresa dele. Esses investidores, gente, são justamente os pais do Time. E aí o caminho do Time e do Gate se cruzam aqui. A gente vê os dois se aproximando, né? O Gate assistindo o Time ali jogando o joguinho, ele alimentando o Time ali, eles começando a passear juntos. Tem um momento que o cachorro late e o Gate fica com medo, ele se esconde atrás do Time. Isso faz referência à cena deles no futuro, né, gente? Naquele momento que o Gate se esconde atrás do Time aqui e fala que ele não tem mais medo de cachorro, e o Time fala que sim, que ele continua ainda tendo medo de cachorro. Eu achei os dois muito fofos e eu amei que o querido que eles colocaram para interpretar o Gate pequeno no Brasil foi justamente o rapaz que interpretou criança em Center of Love, né, gente? Que tem resenha semanal aqui no canal também de todos os episódios. Para quem quiser saber mais, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, no card aqui em cima. Focando aqui nos adultos do jogo do Tigrinho ali, começaram pelos pais do Time, né, gente? Inclusive já eram donos aí de alguns cassinos de fronteiras. E pelo jeito eles já estavam meio que na corda bamba, né, gente? Porque o pai da Fazai, que é um dos principais investidores aqui, avisa para o pai do Gate que eles já estão sendo investigados, o que pode dar ruim para todos eles, que ele não vai deixar isso acontecer. O pai do Gate entende o que o pai da Fazai tá falando aqui, gente. Ele fala para ele não matar eles, mas o pai da Fazai não dá a mim. Os pais do Time percebem que eles estão com risco de vida aqui. A mãe do Time deixa o Time ali com a mãe dela, né, que é a avó do Time, e ela vai embora. Parece que eles são assassinados pelo pai da Fazai ali pouco tempo depois. Voltando ao presente, o capanga ali do pai da Fazai conseguiu atirar contra o Time aqui, que ferido sai perambulando ali pela rua, começa a chover, ele sai deixando um rastro de sangue por onde ele passa. Enquanto isso, o Gate acaba tendo uma parada cardíaca no hospital. O Time então toma mais um tiro aqui e ele se encontra à beira da morte, assim como o Gate. Nesse momento, o Time pensa que é o fim, gente, mas na verdade o fim é o começo e o começo é o fim. Ele abre os olhos e se vê de volta ao passado. Parece que antes mesmo dele reencontrar o Gate, ou então pouco tempo depois do seu primeiro reencontro com o Gate, ele vê a sua avó ali cozinhando, gente, e ele acaba conseguindo encontrar o diário da mãe dele. A avó dele fala que o Time vai manter esse diário e seguir no caminho da vingança, ou ele vai fazer diferente. E aqui, pelo jeito, ele tem uma nova chance de mudar tudo. Time vai conseguir salvar a vida das pessoas que ele ama, gente, porque ele não só perdeu o Gate, mas ele perdeu a sua avó também. Ou ele irá se sucumbir novamente à vingança, gente? Será que o destino deu uma escolha para o Time? Será que o destino vai forçar o Time a ir para um caminho mais de uma maneira diferente? Será que o Time vai perder tudo mais uma vez? Será que o Gate e o Time vão ficar juntos no final? Teremos final aberto? Teremos final feliz? O minuto final está chegando e eu estou ansiosíssimo, empolgadíssimo por ele. Eu vou fazer o meu melhor para que a resenha do último episódio de 4 Minutes saia no sábado para vocês, beleza? Criouza, na sexta-feira é impossível, porque essa resenha demanda muito tempo para ser produzida e eu chego muito tarde da faculdade, gente. Mas eu vou fazer o possível e o impossível para ela sair no sábado para vocês, em vez do domingo, beleza? Criouza, então maravilhoso. O minuto final vai chegar ao Bell Maníacos antes, se Deus assim permitir. Não tem comentários da preview, porque a Beyond Cloud não liberou nada, gente, mas nada mesmo. Eles estão guardando as 7 chaves aí, o final de 4 Minutes, né? E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir, se inscreva no canal e clique no sininho, me acompanhe também nas minhas redes sociais. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos e até a próxima, meus amores. Beijo. Bye, bye.